ons die ook nog Eugène Bouldak, dirigeer discussie ook in aan, of dialoog ook in aan, ook Raymond Labat. Sr. Bouldak, chi può contarnos con importante dialogo ta de tempo na con nostro bibando attualmente. Dialogo ta sumamente importante de tempo che passomba de tempo con nostro bibba che cammina di hobby di vision de mundo, però tambe cammina de nostro ripara cu nos come umanità distruendo il planeta con nostro bibba ribege. Recurso nan con nostro meste per nostra industria nan ta birando poco, popolazione nan ta aumentando, ti hambre nel mundo. A possibilidade para nós chegar em conflito com o outro e de guerra está aumentando. Já isso para esse aí está bom para nós por dialogar com o outro. Dialogar significa conversar com o outro, for de um espírito de bom junto busca, vá com nós por sali, dilante, identificar nossos problemas, né? Identificar o que nós temos em comum, identificar nossas diferenças, né? E junto, sim, trazer. Contra outro, pero junto chegam a solucionar. Se dá a importância que é um acto especial de tempo aqui. Eu vou participar de um dia já, eu vou dizer, um dia linha na corata, e até antiano não que está aqui, ou que passa de um, diferente, você passa de um candela, está destruindo um sexo, sentindo para não pôr, sentir gente mais melhor, está com lágrimas no coração, não somente pensamento, com algo também é assunto aqui. Mi te riconosce lo che potrebbe essere sicuro, ta sina cu come joven, si bo passa in circostanze non ti invia di percanze e cu bo mese sina defender bo mes e ti invia cu dolor, cresce cu dolor e supera ese ta dona un resiliencia, un sorta di flessibilità cu ta un valor del resto di bo vida. Esse aí, com esse menino que bisa assim, que está bom para a jovem não passa um tempo malo. Naturalmente que não. Vamos dizer, cuida a jovem não, educar a jovem bom. Mas uma vez, abre na mesa, nós estamos 8 anos, mas nós estamos passando essas coisas não, duro, de nos vida como jovem, na escola, tentamento, também como adolescente, com problema não, que nós não podemos solucionar, mas nós brinca e solucionar não, e abre, nós sentimos mesmo mais rico, passou a nossa saúde enfrentar problema de vida e solucionar. Pode vir forte. Antes de ser Klein Marfein, o grupo estava da Chiquito, no Masco 10. Como também era riba a reunião aqui? Naturalmente, você entra como um organizador não, com certa expectativa. Não, como também era o resultado da reunião? Sim, maneira o grupo que você tinha, não estava um grupo grande, mas eu estou sumamente contente de haver prometido que o Danaka tenha um dia de diálogo e até o Reis. Estava a casa caminha a ver nós a vir junto para ter um diálogo tocante e tema que nós a compartir, anto com a quantidade limitada de gente que toca a ver nós a sentir uma comunidade de experiência na natureza para a própria com tranquilidade. Estava a ter que tudo está reina, tudo ainda escuta outro bom de um outro tempo para a própria e aceita. É simia, um simia chiquito, tá? Ave, pero me está seguro que outro ano, agora nós temos um segundo ano de diálogo, nós lo temos mais gente e seguro que o programa lo contribui na difundir a ideia mais leus da comunidade e provavelmente nós lo temos mais gente presente outro ano. Pero mais que esse aí, tem gente que está presente com a palavra com o outro, com a gente conversar com o outro no fim de novembro, para não organizar diálogo na entrante de janeiro dentro de Nahar, dentro do lugar antiquito, mas também nós estamos buscando um sítio, um café, que nós podemos começar com um diálogo café, mescoso que tem de Utrecht, Caba. Que bem, nós levamos até outro ano, nós estamos começar fim de ano que acaba com 13 anos na junta para dialogar, tanto no pavimento como na holandês, tocando o que está viva da comunidade antiana aqui na Holanda. Eu já mostrava, nós de nossa TV, está usando o provérbio, maneira de heita, da muita strike. Na verdade, quer dizer que nós estamos usando a oportunidade que não é sobre onde a meta de nossa TV está para costar um bom com outro, está a organizar.
Para poder llegar a un dulce grupo, obviamente está difícil, pero si uno purba nunca, pues no está llegando. Para no también mirar aquí que está tomando lugar, para no también mirar la cantidad de información que por sirve, que con nosotros podemos unificar para vosotros. Bom, nós estamos contentes com a presença de nós, Tifi. Nós não estávamos até aí, aí era no máximo nos atende com o Sabine, mas já que pensei, porque nós tínhamos já um luna e meio tá preparando isso aqui. Então, se o bispo de dia botando com nós, Tifi, Sabine, e se acaba, a poner nós está contente, porque nós sabemos que porta a ave tem que render aqui, não, pero é. E rich di e mensaje, van dialogar com outro tocante tema que está preocupando-nos, lo llega a hopiende. Dus, mais danke, e me espera que mais via, bolsa de nós TV, lo te caminho de nós, trabalho em diálogo. By the way, me por invitá-lo, para Bini também, na Utrecht, via caminho de den, e diálogo café, como iniciado em 2007, nós tínhamos. Encontro lá de diálogo e na nota pantiano só para turene com que bem de tur idade nós está bem junto nós te vi também está mas é bom menina não então só aqui com o gente com nós só trago energy positive energy não então dori com nossa cabe o ar fundar na abrir nossa comissaria para internet pero bom número se é bom está bem bem bom número com boca feita tapa tapa riba calendar para nós acercar pero nossa perder foi vista. Pero ya, a ver, nos volver a retomar y conocerlo de manera que, lo cual como está haciendo, nos que bien apoyado sobre, me te avisa, cosas buenas que te guardo organización, nos pone un cámara arriba otro, éxito de noche, más gente para Oaxaca, y más tanto en Oaxaca, más lleno se llega con los mensajes, sé que sobra en que si no, si no se ve, te ayuda a vosotros. Muchas gracias, y de novembro e dezembro nós está planejando um que outro para nós por arrancar e de ano novo com mas evento não de diálogo tanto em Den Haag como Utrecht e espera acompanhado de vosso. Danke.